É isso mesmo, Letícia, tem direito ao saque os servidores públicos e pessoas que trabalharam com carteira assinada de 1971, quando o PIS e o PASEP foi criado, até o ano de 1988. É bom frisar que quem contribuiu após 4 de outubro de 1988 não tem o direito ao saque. A partir da próxima segunda-feira, até o dia 28 de setembro deste ano, qualquer pessoa titular de conta do PIS e PASEP, né, pode acessar, né, pode sacar esses recursos. Para saber se tem direito ao benefício, o trabalhador pode acessar os sites que aparecem aqui na tela. Aqueles que tiverem conta corrente na Caixa Econômica Federal ou então no Banco do Brasil terão depósito feito automaticamente a partir do dia 8 de agosto. Os demais cotistas poderão fazer os saques diretamente nas agências bancárias da Caixa e também do Banco do Brasil ou então solicitar a transferência sem o ônus para suas contas em outros bancos. Volto com você aí no estúdio.